uma grande vilã lá da série vai aparecer nas telonas pra dar uma atrapalhada na vida dos detetives. Agora eu quero saber se vocês têm algum palpite. O esperado aconteceu. Em uma entrevista dada pelos detetives do Prédio Azul, uma das bruxas mais conhecidas, ela vai voltar no Grande Prédio Azul. Foi a Zezé, mais conhecida como Zongamonga. Sim, ela vai voltar no próximo filme, mas como todos nós sabemos, a cada temporada nova de Detetives do Prédio Azul, nós tivemos uma bruxa nova. A bruxa em questão, ela já voltou duas vezes e foi derrotada na temporada número 6 e também foi derrotada na temporada final da temporada número 10. Em questão, ela foi transformada em uma simples pedra que está guardada no laboratório, mas entre todas as bruxas mais maléficas, a Zezé foi a única que conseguiu colocar a vó Berta dentro do quadro, sem se esquecer que ela também conseguiu transformar a dona Leucal de uma pessoa completamente diferente, mudando completamente as suas características. O único motivo das pessoas não repararem que ela mudou foi por conta da magia do Teobaldo. É claro, ela tinha um único objetivo, para trazer as bruxas malvadas, abrindo o portal de Ondion. Pessoas que não conhecem a Zezé, ela foi a única pessoa que consegue transformar a vó Berta em um simples quadro pela primeira vez na temporada número 5, episódio 1. A síndica do prédio acaba recebendo um presente, mas quando ela acaba abrindo, acaba se deparando com a sua avó dentro do quadro, sem a possibilidade de escapatória. Ela tenta fazer o máximo de magia possível, só que percebe que a magia que foi utilizada é muito forte para ser revertida. Depois de um tempo, eles decidem que é praticamente impossível de conseguir reverter o feitiço, mas tem um grande retorno da grande bruxa malvada graças à bruxa aranha, mais conhecida como Marga. Ela retorna no prédio azul fingindo ser amiga da dona Leocáudia, mas a primeira coisa que ela faz é trazer de volta o seu amigo que foi transformado em cinzas graças ao Teobaldo. Quando ela transforma ele de volta, ele acaba fazendo algumas tatuagens de aranha e também ele acaba entrando dentro do prédio azul. Tatuagens de aranha, até mesmo a detetive de capa vermelha junto com o Severino e com a Cici são transformadas em pessoas do mal. Tem o principal objetivo de conseguir pegar o quadro da vó Berta. Logo após, o Severino vai até o armazém do Teobaldo para conseguir destruir tudo. Até mesmo o Leogatos é transformado em um gato do mal. Logo após, eles acabam voltando para o esconderijo da Marga e acabam colocando uma tatuagem de aranha. A vó Berta acaba sendo transformada completamente do mal. Que tem um poder para conseguir abrir o portal, então ela tem o objetivo de tentar tirar o quadro o mais rápido possível, já que só com a magia do mal pode trazer ela de volta, já que a própria magia do mal fez com que ela entrasse dentro do quadro. Logo após, nos deparamos com o Teobaldo e com a síndica do prédio, vendo o quadro da vó Berta simplesmente desapareceu quando o Teobaldo volta para o armazém. Mas o que é isso, Leocádia? De estimação, acaba falando que foi as crianças quando estavam brincando de terremoto e acabou destruindo tudo. Mas é claro, no próximo bloco nos deparamos com as crianças achando tudo muito suspeito, principalmente porque a detetive de capa vermelha simplesmente desapareceu. Quando eles vão investigar, eles acabam se deparando com a tatuagem de aranha em uma cadeira. Quando as crianças acabam chegando no armazém do Teobaldo, ele acaba contando tudo que foram as crianças, mas eles falam que não e acabam mostrando a tatuagem de aranha no gato. É a pessoa que marcou a cadeira da Sol. Sim, o Teobaldo acaba achando isso muito estranho, já que essa tatuagem de bruxa é muito perigosa e ele acabou transformando em cinzas. E como isso foi parar no gato de estimação dele, é claro, ele consegue fazer um spray para conseguir remover a tatuagem do gato e acaba fazendo um pouco a mais de spray para conseguir dar para as crianças e avisam para elas se elas encontrarem a detetive de capa vermelha ou a Cici ou Severino é para jogar esse spray para eles acabarem voltando ao normal. Exatamente isso que acaba acontecendo. No próximo bloco, a detetive de capa vermelha acaba contando tudo o que aconteceu para a síndica do prédio, Teobaldo. Enquanto isso, Mark fala que tem um plano para voltar para o mundo de Ondion para conseguir treinar o exército para quando o portal for liberado. Então ele é mandado de volta para o mundo de Ondion com a ajuda da Marga e da vó Berta. Logo após, chega a vez da prima Zezé. Com a ajuda da vó Berta, que é uma das bruxas mais poderosas do mundo, eles conseguem trazer de volta a Zezé ao seu estado normal. Por fim, mas não menos importante, eles finalmente conseguem trazer a vó Berta de volta, conseguindo retirar do quadro depois de tanto tempo. No próximo dia, nos deparamos com um dia completamente chuvoso e, é claro, triste. As galochas da mãe do Bento simplesmente desapareceram. Além disso, as galochas da mãe da detetive de capa vermelha também desapareceram, mas ninguém consegue encontrar as galochas nenhum dos detetives. Eles começam a pensar que não é apenas coincidência por ter sumido botas femininas. Os dois sumiços não estão conectados? Estranho mesmo, porque... Até mesmo a síndica do prédio fica procurando as suas galochas, que também desapareceram. Quando as crianças vão interrogar, ela fala que até mesmo as suas botas sumiram e, é claro, os detetives vão investigar. Depois de um tempo, nós vemos a mulher misteriosa colocando as suas galochas dentro de um cesto de roupa. Logo após, nos deparamos com todas as bruxas do mal se reunindo para tomar um néctar do mal completamente amargo. E a bruxa amarga fala que é para as pessoas ficarem ainda mais maléficas. Mais malvada, Berta. Investigações dos detetives, eles resolvem procurar todas as galochas, então eles têm o objetivo de tentar olhar no prédio amarelo ao lado para ver se lá está os itens desaparecidos. E sim, acontece a mesma coisa no prédio vizinho. Sim, eles também são detetives e falam que vão ajudar nas investigações. Quando eles finalmente encontram as botas e as galochas, a garota resolve calçar e fica completamente malvada. Logo após, a detetive de capa vermelha descobre que tem um símbolo da aranha no calçado da garota.
Então a única solução é tentar tirar as galochas à força da garota, e sim, eles acabam conseguindo logo após os detetives de capa amarela. Eles precisam de uma passagem bem rápida para conseguir andar entre os dois prédios. Eles conseguem encontrar na tubulação de ar, então todos eles conseguem passar logo após com os bruxos discutindo. Falam que a tatuagem já não está fazendo mais tanto efeito na vó Berta. Andam nos detetives na tubulação de ar que vai dar em outro quarto, onde eles acabam encontrando a vó Berta completamente amarrada, porque o efeito do mal já está quase passando. Mas um dos garotos falam que gostariam de levar o quadro para o prédio de volta, mesmo o Pico falando que não é uma boa ideia, mas ok. Todos eles correm para entrar dentro da tubulação, mas o garoto não consegue. Ele é pego pelas bruxas malvadas que acabam transformando ele em uma simples meia suja. Após, a vó Berta acaba ganhando outra tatuagem para reforçar o seu lado do mal. Mesmo ela não querendo voltar, as crianças conseguem recuperar as galochas e acabam voltando o mais rápido possível para a síndica do prédio para contar tudo o que acabou acontecendo. E elas acabam falando da sua amiga falsa, conhecida como Marga. Então Teobaldo mais a síndica do prédio resolvem passar para o outro lado para conseguir chegar no prédio amarelo o mais rápido possível para tentar resgatar a vó Berta, mas eles não conseguem encontrar a vó Berta. As crianças acabam escutando o plano das bruxas sobre abrir um portal. Logo após, nos deparamos com a vó Berta falando que antes de abrir o portal, eles precisam de espinhos do ouriço do Mac, que provavelmente vão ter no laboratório do Teobaldo. Então todos eles vão o mais rápido possível para lá, mesmo sabendo que tudo está destruído. Mas é nesse momento que a Marga acaba caindo em uma das armadilhas das crianças, que nos deparamos com os quatro pés delas. E ela é a própria aranha, já que uma aranha tem 6 patas, e se contarem os quatro pés mais as duas mãos, vão dar o total de 6. Vamos. Todas elas acabam chegando no prédio azul. Severino acaba impedindo, pelo menos tentando. A única coisa que ele consegue é ser transformado em uma simples fazinha de lixo, mas logo após ele é transformado quando todos eles se deparam com Severino, que está completamente assustado. Em seguida nos deparamos com as bruxas conseguindo um antídoto para conseguir abrir o portal, mas ainda falam que vão acabar com Teobaldo. Então eles correm até o apartamento 333 e lá eles acabam se deparando com o portal trancado com magia super forte. No momento que a bruxa Marga tem uma ideia, já que eles estão lá dentro, eles pensam em colocar uma teia, já que eles não conseguem escapar. Exatamente isso que acaba acontecendo, eles ficam completamente presos e as crianças acabam se deparando com eles dentro do apartamento. Mas o Teobaldo tem um plano: se eles conseguirem chegar dentro do armazém, eles conseguem encontrar um amuleto que está dentro do gato. O amuleto pode ser utilizado para colocar dentro de um caldeirão e assim conseguir dissolver todas as teias. Se eles acabam vestindo armadura de couro, logo após nos deparamos com as bruxas dentro do apartamento 333, conseguindo abrir o portal. Até mesmo os pais do detetive de capa amarela são transformados em abacaxi. Logo após, as crianças conseguem fazer todas as instruções, deixando abrir o gato para conseguir tirar o amuleto, ele mesmo fazendo as teias. Quanto isso, as bruxas ainda estão tentando abrir o portal. Pelo visto, a vó Berta não está conseguindo. Ela fala que tem uma magia nova no portal. As crianças conseguem encontrar a casa da bruxa Marga, que tem que passar por um sistema de segurança que é completamente coberto por lasers, graças ao detetive de capa vermelha, que consegue enxergar tudo e finalmente consegue enxergar o caldeirão e assim consegue acabar com todas as teias. Logo após, as bruxas conseguem finalmente tirar a Marga do portal para tentar abrir ele, mas nós nos deparamos com Teobaldo e com a síndica do prédio, que atinge por um raio. Logo após, nos deparamos com um detetive de capa amarela conseguindo fechar o portal simplesmente com um raio de teia. Até mesmo a bruxa Marga consegue ser capturada facilmente com a teia de aranha. Nesse momento que eles conseguem transformar a Zezé em uma simples pedra, e é claro, a Leucard aproveita para transformar a Marga na sua verdadeira identidade, transformando ela em uma aranha, e por fim ela é colocada dentro de uma caixa graças ao Teobaldo. Mas antes disso, a síndica do prédio é picada. O prédio azul acaba voltando ao normal, a sua teia acaba sumindo, e é nesse momento que nós acabamos escutando o plano do detetive de capa vermelha. Quando ela descobre a tatuagem da aranha pela primeira vez, ela acaba trocando por tatuagens falsas. Assim, quando a bruxa Marga tentou colocar a tatuagem na vó Berta, ela não era mais afetada. A vó Berta estava fingindo, já que quando ela cobrou a consciência na hora do portal, algo incrível acabou acontecendo, já que a Leucard acabou mudando a sua aparência. Mas com a ajuda do Teobaldo, ninguém vai reparar que a aparência dela mudou. O que vocês acham da Zezé estar de volta em Detetives do Prédio Azul? Deixe nos comentários. Mas se você gostou, clique em gostei e se inscreva para receber mais vídeos. Tchau a todos e nos veremos em breve.